A gente, segue aqui em imagens o nosso canal no YouTube também pelo Facebook, pelo Twitter com conteúdo extra nas redes sociais. Próxima notícia. Pois é, a última vez que eu é, é, dei uma notícia dessa aqui, Augusto Nunes, eu me referi ao filme que eu falei assim: ó, lembra do Dia da Marmota, nessa semana? O pessoal mandou mensagem pelo chat no Facebook, eu que assisto, que acompanho tudo o que o pessoal tá escrevendo. O, o filme chamava-se Feitiço do Tempo com o Bill Murray, e eu não tive tempo aquele dia no programa pra agradecer a quem me mandou a mensagem. Mas, ao, quando a gente começa uma notícia dizendo: vem aí Marta Suplicy, daqui a pouco vem aí Luiz Erondina, né? Quem mais vai aparecer? O Emael, não? O Levi Fidelix. sempre, né? né? Lá vem sempre. eles, pois bem, dirigentes da Rede, disseram a ex-prefeita e sempre petista, não vamos nos esquecer, Marta Suplicy, que pretende lançar uma candidatura própria à Prefeitura de São Paulo e não se contentarão com a vaga de vice na chapa de Fernando Haddad. Marta estaria disposta a ser vice de Haddad na expectativa de que o poste de Lula, se fosse eleito, deixasse o cargo em 2022 para se candidatar a mais, mais uma vez à presidência da República, mas a Rede negocia a filiação de Marta, que não abre mão da cabeça da chapa. E aí, Augusto? Olha, eu sou do tempo em que não existia candidato a vice. Já a essa altura do campeonato, você se candidatava a prefeito, por exemplo, e aí, no, conforme os, os desdobramentos da, da, do, do, do quadro político, conforme os entendimentos dos partidos, você aceitava. Ser candidato a vice-presidente. Mas normalmente é assim: você sai candidato a prefeito, né? não presidente. Prefeito. Aí vira vice conforme os termos do acordo e tal. Aqui já surge candidato a vice, nunca vi isso aí. Todo político tem o dever de almejar o cargo maior. Se ele está no plano municipal, é prefeito. Então, plano estadual, governador. Plano federal, é presidente. Eu acho muito legítimo que qualquer vereador diga publicamente eu gostaria de ser presidente. Esse é o grande momento, aí é, o, é, o, é o ponto mais alto da carreira que ele quer seguir, carreira política. Aqui em São Paulo está assim, agora com esse tipo de candidato a vice e tal, eles não vão a lugar nenhum. A vice que agora virou candidata a prefeito não vai a lugar nenhum. A Marta está perdidinha, né? Ela perdeu o discurso, perdeu o partido, ela sempre vai ser. Porque o PT nunca vai sair dela. Ela tentou sair, agora volta e tal, está perdida. E eu acho que a, a renovação ensaiada, esboçada na eleição de 2018, ela vai ser intensificada na eleição de 2020, este ano. E a faxina, né, Augusto? É e a faxina aí. de 2016 isso na é. eleição municipal. Basta se lembrar que o PT era um partido grande no cenário político brasileiro, saiu da eleição minúsculo, saiu da eleição como um partido pequeno, quase nanico, assim como outros partidos tradicionais também sofreram muito naquela eleição municipal ora em capitais ora na grande São Paulo aqui mesmo né para quem para quem é daqui da grande São Paulo vai se lembrar que o PT perdeu a hegemonia no ABC Paulista onde predominou durante muito tempo berço do PT aliás cidade do Lula né perdeu também cidades importantes veio eleição em Guarulhos eleição é, na grande São Paulo chamado Cinturão Vermelho Portanto, eu apostaria que 2020 vai ter muito daquela eleição de 2016.